ver aí, ó. Vale a pena aqui, ó. Tem a porta do povo, pessoal. Tá já cobrindo aqui a pista, ó. A porta do povo tá já cobrindo. Tá pra vocês verem aí, ó. Gavazinha tá pegando água, pessoal. Gavazinha tá pegando água aí, ó. Não sei se pode ver aí, ó. Quantidade de água ela tá pegando. Quantidade de água boa aí. Mais um metro aí de água. Ela tá abrindo rapidamente aí, ó. Essa pasta aí, ó. Mais um metro, eu acho que era. Ela vai transbordar. Mais um metro ela vai transbordar. Ela tá pegando bastante água. Não sei se pode ver aí, ó. No vídeo aí, pessoal, para vocês assentem aí, né? Se ela transbordar, fechar a PS50 aí. Sempre daí uma Ilha Vitória. Vou mostrar para vocês ali na frente. Se ela transbordar, ela fecha a PS50 aí, ó. Ela tá perto. Mais um metro de água. Ela pegar por diante. Ela já fica perto aí de transbordar. A da velha tá abrindo mal pau, ó. Aí. A imagem aí pra vocês verem. Eu não tenho o que falar pra vocês aí. Aí na Potuúba, né? Barra Arpina. E aí, ó. Onde tá a foto aí? Na base de um metro aí. Ela já pega um tado de água aí pra transbordar pra pista. Tá pertinho. Tá pertinho, deixa eu mostrar aí pra vocês verem. A água tá perto. Aí, a diferença aí. A água não tá aí, ó. Tá bem pertinho, pessoal. Isso aí. Não há.